Solicito o senhor secretário que faça chamada dos senhores vereadores. Vereador Alexandre Assad. Presente. Vereador Renato Laurentino. Vereador Renato Laurentino. Presente. Presente. Vereador. Terezinha. Presente. Vereador Robinho. Vereador Robinho. Vereador Serginho. Presente. Vereador Cleber Pombo. Presente. Vereador Zé Maria. Vereador Tássio Bruno. Vereador Serginho. Presente. Vereador Richard Costa. Vereador Richard Costa. Presente. Vereador Giovanni Meneghelli. Vereador Alexandre Assad. Já falo já. Vereador Beto Calimão presente. Vereador. Ok, vereador Beto Calimão presente. Havendo o número legal e sobre a bênção do senhor, declaro aberto a presente sessão. Submeto em discussão e aprovação à ata anterior, realizada no dia 21/7/2020. Não havendo manifestação por parte do plenário, declaro a ata aprovada. Solicito à secretária que faça a leitura do material constituinte do expediente. Instruções de autoria do vereador Zé Maria, número 284/2020, que indica ao secretário de Infraestrutura para que coloque quebra-molas na rua Laudelino Neves, na comunidade de Ubu. Indicação número 285, que indica ao secretário de Infraestrutura para que interceda junto à EDP-Celsa para resolver o problema de queda de energia nas comunidades de Belo Horizonte e Goembi. Indicação número 286, que indica a secretária de Saúde para que realize com urgência análise da água nos poços que abastecem as comunidades de Belo Horizonte e Goembi. E ainda a indicação número 287, também de autoria do vereador Zé Maria, que indica ao secretário de Infraestrutura para que providencie a pintura nos quebra-molas das comunidades do interior. Indicação número 283/2020, de autoria do vereador Serginho, solicita que seja feita manutenção e operação tapa-buracos na estrada de Jabaquara, lateral à BR-101, sentido ao frigorífico. Indicação número 296/2020, de autoria do vereador Renato Lorenzini, que indica ao prefeito municipal a antecipação do pagamento dos precatórios oriundos de sentenças judiciais. Indicações de autoria do vereador Richard Costa, indicação número 292, que indica ao secretário municipal de infraestrutura que seja realizada a pavimentação das ruas do loteamento de Ubu. Indicação número 293, que indica ao secretário municipal de infraestrutura que instale quebra-molas no bairro de Maimbá. Indicação número 294, que indica ao secretário de infraestrutura que seja realizada a pavimentação das ruas acesso a Alto Joema. E ainda a indicação número 295, também de autoria do vereador Richard Costa, que indica ao secretário municipal de infraestrutura a disponibilização de mais tambores de lixo nas ruas de Maimbá. Indicações de autoria do vereador Richard Costa, indicações de autoria do vereador Cleber Pombo, indicação número 288/2020, que indica ao prefeito municipal que estude a possibilidade de isenção de IPTU para contribuintes portadores de neoplasia maligna, câncer e outras doenças de gravidade similar. Indicação número 289, que indica ao secretário de Fazenda, senhor Dirceu Porto de Matos, a realização de programa de aceleração de aprovação de novos alvarás, bem como incentivo para abertura de novas empresas no município, para reativação da economia após a recessão de atividades causadas pela Covid-19. Indicação número 290/2020, que indica ao assessor de comunicação municipal
senhor Flávio Simões, a divulgação das últimas descobertas sobre as ruínas jesuíticas. E ainda a indicação número 291/2020, também de autoria do vereador Kleber Pombo, que indica ao secretário municipal de infraestrutura a troca de poste de bandeira pelo de cimento no morro da Igreja Católica da comunidade de Jabaquara. Indicação número 282/2020, de autoria do vereador professor Robinho, que indica ao prefeito municipal de Anchieta, senhor Fabrício Pepe, o adiamento da cobrança do IPTU 2020. Requerimento número 58/2020. Requer a dispensa de interstício ao projeto de lei número 45/2020, que dispõe sobre as diretrizes para a elaboração da lei orçamentária de 2021 e da outras providências. Os membros da mesa diretora, no uso de suas atribuições legais, vêm à presença de Vossa Excelência, muito respeitosamente, requerer a dispensa de interstício do seguinte projeto. Projeto de lei número 45/2020, que dispõe sobre as diretrizes para a elaboração da lei orçamentária de 2021. Considerando um tocante à lei de diretrizes orçamentária e o que estabelece a lei orgânica municipal no bojo do artigo 133, parágrafo 5º, inciso 2º, abre aspas, ser enviado pelo chefe do Poder Executivo até abril, sendo devolvido para a sanção até 31 de julho, fecha aspas. Assim que sejam dispensadas as demais formalidades regimentais, que o mesmo seja apreciado e votado na sessão ordinária virtual a ser realizada no dia 28 de julho de 2020. Plenário Lia Simões Santos, 23 de julho de 2020. Requerimento número 58/2020. Requer dispensa de interstício do projeto de lei número 45/2020, que dispõe sobre a diretriz e a elaboração da lei orçamentária para 2021, da outra providência. Será votada nominal, tá? E como voto o vereador José Maria Brandão? Vereador José Maria Brandão. Tive um problema aqui, pela aprovação. Vereadora Terezinha Pesado. Favorável. Vereador Tássio Brunório. Favorável, presidente. Vereador Sertinho de Jesus. Favorável, presidente. Vereador Richard de Costa. Costa. Favorável. Vereador Renato Lorenzini. Favorável. Professor Robin. Favorável. Giovanni Meneghelli. Vereador Giovanni. Favorável. Vereador Beto Calimã. Favorável. Vereador Alexandre Sade. Nós estamos votando a dispensa de interstício ao projeto da LDO, é isso, presidente? Isso. Favorável. Toninha. Requerimento de dispensa de interstício do projeto número 45/2020 aprovado. 10 votos favoráveis e vai para a pauta. Moção número 51/2020, de autoria do vereador Kleber Pombo. O vereador Kleber Pombo, no uso de suas atribuições legais, na forma do artigo 124 do Regimento Interno, requer à mesa, após ouvido o plenário, que seja consignada em ato de seus trabalhos, voto de moção de aplauso a Franklin Santos dos Anjos, pelo seu grande desempenho nas artes. Artista nato que faz toda a diferença nas escolas que atua. O talento desenvolve-se no amor que pomos no que fazemos. Talvez até a essência da arte seja o amor pelo que se faz, o amor pelo próprio trabalho. Assim sendo, honra-me como representante desta Casa de Leis, eternizar neste ato legislativo o respeito e gratidão por esse profissional de nosso município. Nossos sinceros cumprimentos e aplausos. Plenário Lia Simões Santos, 24 de julho de 2020, Kleber Pombo, vereador.
Moção de autoria do vereador Kleber Pombo, senhores vereadores, favorável, permaneçam como se encontram. Aprovado. Moção número 52/2020, de autoria do vereador Kleber Pombo. O vereador Kleber Pombo, nas suas atribuições legais, na forma do artigo 124 do Regimento Interno, requer à mesa, após ouvido o plenário, que seja consignada em ato de seus trabalhos, voto de moção de aplauso à senhora Leide de Oliveira Capizão, pela passagem do Dia do Escritor, comemorado no dia 25 de julho. Abre aspas. Palavras cuidadosamente pensadas e letras caprichosamente escritas saem do coração da escritora. Fecha aspas. A realização de um sonho demorou um pouco, mas o lançamento do livro carrega nas páginas fragmentos do coração de Dona Leide, que ainda tem poesias, histórias e coração para outras publicações. Assim sendo, honra-me como representante dessa Casa de Leis, eternizar neste ato legislativo o reconhecimento e gratidão por essa escritora de nosso município. Nossos sinceros cumprimentos e aplausos. Plenário Lia Simões Santos, 24 de julho de 2020, Kleber Pombo, vereador. Moção com a autoria do vereador Kleber Pombo, senhor vereador, favorável, permaneça nas presenças. Aprovado. Aprovado. Moção número 53/2020, de autoria do vereador Kleber Pombo. O vereador Kleber Pombo, no uso de suas atribuições legais, na forma do artigo 124 do Regimento Interno, requer à mesa, após ouvido plenário, que seja consignado em atos de seus trabalhos, voto de moção de aplausos à senhora Maíra Guarnieri, pelo seu empreendimento na gastronomia. Cozinhar é uma das mais antigas atividades humanas, surgida por volta de 7 mil anos atrás. Hoje, no Brasil, a gastronomia vive um momento efervescente e, para os anchietenses, é motivo de orgulho ter uma jovem senhora se dedicar a empreender na gastronomia. Assim sendo, honra-me como representante dessa Casa de Leis, eternizar neste ato legislativo o reconhecimento e gratidão por essa profissional de nosso município. Nossos sinceros cumprimentos e aplausos. Plenário Lia Simões dos Santos, 24 de julho de 2020, Kleber Pombo, vereador. Moção número 53, da autoria do vereador Kleber Pombo. Senhores vereadores, favorável, permaneçam como se encontram. Aprovado. Moção número 54/2020, de autoria do vereador Kleber Pombo. O vereador Kleber Pombo, no uso de suas atribuições legais na forma do artigo 124 do Regimento Interno, requer à mesa, após ouvido plenário, que seja consignada em ato de seus trabalhos voto de moção de aplausos à empresa Catarinose Assessoria Cerimonial e Decoração, uma assessoria de eventos especializada em criar experiências inesquecíveis. Realizar sonhos é o seu objetivo. Uma empresa criada por gente nossa que virou sucesso. À frente da mesma temos Hugo Catarinose Galvão, onde a comanda com ousadia, elegância e contemporaneidade, que juntas mostram presente em todos os trabalhos realizados pela empresa. Assim sendo, honra-me como representante dessa Casa de Lei, eternizar neste ato legislativo o reconhecimento e gratidão por essa empresa e seu administrador. Nosso sucesso, cumprimentos e aplausos. Plenário Lia Simões dos Santos, 24 de julho. Kleber Pombo, vereador. Moção número 54, da autoria do vereador Kleber Pombo, senhores vereadores, favorável, permaneçam no seu voto. Aprovado, Lia. Moção número 55/2020, de autoria do vereador Richard Costa. O vereador Richard Antônio Costa, no uso de suas atribuições legais, requer à mesa, após ouvido plenário, que seja consignado em ato de seus trabalhos, voto de congratulações e aplausos a todos os motociclistas, principalmente os do município de Anchieta, pelo dia de hoje que comemoramos o dia do motociclista. No Brasil, a motocicleta passou a ser fabricada em 1951 pela Monark. Seja por lazer, esporte, meio de transporte ou trabalho, hoje a motocicleta é um dos veículos mais vendidos no país. Os motociclistas, motoclubes e motogrupos carregam, além do amor pelo motociclismo, uma bagagem enorme de conhecimento e humanismo, que são aplicados em ações sociais, com trabalhos realizados na comunidade, ajudando crianças, idosos, pessoas carentes,
bem como organização e realização de encontros de motociclistas, promovendo o turismo em seu local. Assim quero, através da presente moção de aplausos, prestar essa singela homenagem aos motociclistas do Brasil. Plenário Inês Mães Santos, 27 de julho de 2020, Richard Antônio Costa, vereador. Moção número 55, da autoria do vereador Richard Costa. Senhores vereadores, favorável, permaneçam no 50. Aprovado. Projeto de lei número 46/2020, de autoria do vereador Giovanni Meneghelli. Altera a lei municipal número 997, de 14 de outubro de 2014. Baixar as comissões, Daniel. Projeto de lei número 47/2020, de autoria do vereador Renato Lorenzini. Dispõe sobre a denominação de próprios na comunidade do Itaperuna Baixa e da Outras Providências. Ruas Dídimo Ferreira de Ataídes, Rosa Bissoli Ataídes e Paulo Cominotti. Baixar as comissões, Daniel. Projeto de lei número 48/2020, de autoria do vereador Kleber Pombo. Dispõe sobre o limite de tempo para a realização de exames, cuja hipótese é a neoplasia maligna. Baixar as comissões, Daniel. Projeto de lei número 49/2020, de autoria do vereador Kleber Pombo, que dispõe sobre a proibição de exposição de crianças e adolescentes no âmbito escolar a danças que aludam à sexualização precoce e a prevenção de combate à erotização infantil nas escolas do município de Anchieta. Baixada as comissões, Daniela. Projeto de lei número 50/2020, de autoria do vereador Kleber Pombo, que institui a semana de Olimpíadas Culturais nas escolas da rede municipal de ensino de Anchieta. Baixada as comissões, Daniela. Projeto de lei número 51/2020, de autoria do vereador Tássio Brunoro, que veda a cobrança de tarifa mínima pelas concessionárias de serviço de fornecimento de água e coleta de esgoto, sem a correspondente prestação de serviços, e adota outras providências. Baixar as comissões, né? Prestação de contas número 30/2020, do MEPS, Movimento de Educação Promocional do Espírito Santo, à Câmara Municipal de Anchieta. Assunto entre contas, quarto termo aditivo, termo de colaboração, número 001/2017, MEPS/PMA/CRETES. Estamos encaminhando a prestação de contas dessa entidade, conforme o termo de colaboração número 001/2017, referente à nona parcela do quarto termo aditivo, repassada em 1/7/2020, no valor de R$ 82.900, para manutenção das creches referente ao período de junho de 2020. Aproveitamos a oportunidade para agradecer a pontualidade e a parceria prestada a essa entidade, onde foi de muito sucesso, e reiteramos a continuidade deste convênio para os próximos meses. Sem mais um momento, aceite nossos protestos de elevada estima e de extinta consideração. Atenciosamente, Hidalgiz José Monek, Superintendente-Geral do MEPS. Finalizada a leitura do material do expediente, senhor presidente. Nesse momento, passa a hora destinada aos senhores oradores, de acordo com o artigo 4º, parágrafo 1º da resolução número 3/2020, posso fazer uso dos seus 5 minutos para o pronunciamento. Pela ordem concedida ao vereador José Maria Brandão. Boa noite, senhor presidente. Boa noite, colegas vereadores. Público que me assiste aí nas redes sociais. Muito obrigado pela oportunidade mais uma vez de estar aqui falando com vocês. Hoje eu gostaria de fazer um agradecimento ao esforço, né, de Léo Português, o nosso secretário de infraestrutura, em estar realizando uma obra, um serviço de estrada na comunidade do Monte Coimbê. Serviço esse que a gente se reuniu na comunidade de Guembe alguns meses atrás, é onde a gente conseguiu colocar mais de 100 pessoas numa reunião para tratarmos desse assunto das estradas que cercam a comunidade de Belo Horizonte de Guembe. E nessa época eu tive a oportunidade de convidar o vereador Tarso do Nobre para se fazer presente, né, nessa reunião, para nos cercarmos de garantias, para melhor atender o público daquela região,
porque eu acredito que o vereador Tarso, assim como outros vereadores, mas por ele ser mais presente na parte evangélica da comunidade, na comunidade de Guembê, da Igreja Batista, onde é um grupo de pessoas que sempre estão com ele, inclusive parentes dele moram lá, que é a esposa dele daquela região, eu convidei para poder estar participando dessa reunião. E a gente conseguiu fechar naquela época com o vereador Zé Preto, também estava participando dessa reunião, o secretário de Guarapari estava também participando da reunião, onde foi feito um trato, né, de serviço entre as duas prefeituras, porque a divisa é muito próxima, em torno de 1 quilômetro para cada uma, né, até chegar a Rodossol. O outro trecho é as estradas e sinais da comunidade do IP, onde atende, como eu fiz algumas indicações, e lá na frente vou estar fazendo um vídeo demonstrando essas indicações que a gente fez para atender o Vanduil, Simone, Jeremias Costa Longa, Antônio Ataíde, Carlinhos Porto, Hernandes Simões e Pedro Simões, um número de gente lá muito grande, que a gente na época colheu o nome dessas pessoas para fazer uma indicação dizendo que realmente ali tinha necessidade de fazer um trabalho naquelas estradas, porque o Leixo há muito tempo, mas há muito tempo, desde há mais de 4 anos, que existia um sacrifício de escoar mercadoria, principalmente na questão de leite, né, dos caminhões que buscar leite na comunidade. E na época a gente fez essa reunião para poder tentar resolver essa situação e algumas situações de segurança daquelas comunidades. E ficou acertado que a Prefeitura de Anchieta, na época, faria esse serviço, né, junto com a Prefeitura de Guarapari, mas por falta de equipamento, a nossa prefeitura aqui, na época, não conseguiu, não deu para fazer as duas juntas. Então, nós fizemos esse sistema de mutirão, né? Uma etapa de Guarapari, da entrada da Rodossol até a divisa de Anchieta, com Roçada, e a gente participou, a gente conseguiu juntar a turma lá boa, Zé Américo, Carlinho Porto, Antônio Marquese, Antônio Piquete e outros mais lá, para podermos fazer uma roçada, né? E quem estava de frente era o José Américo, na época eu lembro disso, e a gente conseguiu fazer puxar o material, entendeu? Para poder a máquina abrir a estrada e melhorar o acesso da comunidade. E como eu falei, e a prefeitura de Anchieta nessa época não conseguiu, e ficou agora, né? Ficou acordado na época que a prefeitura de Anchieta entraria com o Revisol e a prefeitura de Guarapari entraria, né, com os maquinários, e graças a Deus a gente conseguiu agora, ao apagar das luzes, conseguir esse material para poder tratar aquele trecho de estrada. Não só a estrada, né, não só aquele trecho de estrada que pega da do asfalto até a Rodossol, mas também todas as estradas e sinais que escoam a mercadoria daquelas famílias que trabalham assim, com muito sacrifício, há muito tempo, sonhando em ter uma estrada com qualidade, e eu acredito que agora vai ter. Então, eu gostaria de agradecer ao executivo, na pessoa de Léo Português, porque participou dessa reunião. Eu gosto de citar, porque quando a pessoa participa da reunião e vai lá e dá garantias, e agora faz, então a gente também tem que agradecer e dizer que vai ser de grande serventia, né? Vai ser de grande serventia para os munícipes, não só para a agricultura, mas sim para o turismo rural. Assim como eu fiz um projeto de lei recente aí, e que passou hoje pela reunião das comissões, que é a questão do ciclismo na comunidade, vai atender esse público também, para melhor o tráfego de quem vem de Guarapari, passando por Belo Horizonte, passando ali na entrada de Guembê, e chegando aqui na UTG, e vindo até Anchieta. E também das pessoas que saem aqui de Anchieta e que fazem o trajeto inverso, tratando assim do turismo rural com qualidade do município. Mas eu gostaria aqui de, inclusive, fiquei sabendo ontem, né, consegui saber ontem que essas máquinas estavam lá, através de um vídeo do vereador Tarso, onde ele cita até o nome do Zé Preto, cara bom, bacana, também tem feito esforço de estar ajudando, né, ao município. Parabéns aí pelo vídeo e muito obrigado a todos.
Obrigado, vereador José Maria. Pela ordem, concedo a palavra ao vereador Alexandre Assad. Vereador Alexandre, liga o microfone. Pela ordem, senhor presidente. Pois não, vereador. Vereador, agradeço. Só gostaria de pedir um pouquinho de licença, Alexandre, aí, que eu acabei passando de batida com o requerimento. Posso fazer, presidente? José Maria, deixa todo mundo falar, depois que todo mundo falar e você fazer o requerimento, pode ser? Show de bola, obrigado. Obrigado, vereador. Com a palavra o vereador Alexandre Assad. Senhor presidente, vou iniciar novamente aqui a minha fala. Hoje é comemorado o Dia do Agricultor, profissional pouco valorizado pela sociedade, mas que tem importância fundamental na vida de cada um de nós. Se pararmos para pensar, praticamente todo o alimento que chega à nossa mesa Pela ordem, senhor presidente. Desligou de novo o microfone de Alexandre. Está difícil hoje, presidente. Está difícil. Vamos começar. Hoje é comemorado o Dia do Agricultor, profissional de grande importância para a nossa sociedade, profissional que é responsável por trazer o alimento no nosso dia a dia para a nossa mesa. Profissional que muitas vezes não é valorizado como devia. Então quero parabenizar os agricultores aqui pelo seu dia, mas lamentar que principalmente no município de Anchieta, o agricultor tem pouco a comemorar. Foram 3 anos de descaso, de abandono, em que o agricultor não teve o mínimo apoio por parte do município. Estradas em condições lamentáveis, insumos não houveram praticamente, o calcário que tradicionalmente as gestões sempre distribuíram, houve uma deficiência muito grande, se foi distribuído nessa gestão, foi em pouquíssima quantidade. Adubo, que era uma conquista do agricultor algum tempo atrás, a gestão pública disponibilizava esse tipo de insumo, também não houve. Até mesmo o básico, como diz, que é maquinário, para que o agricultor pudesse, ao menos, ter estradas decentes dentro da sua propriedade, não aconteceu. Andando por esse município, por várias vezes, tivemos relato por parte dos agricultores da dificuldade que estavam passando, até mesmo para escoar suas mercadorias. Tem gente que, infelizmente, teve que escoar sua lavoura, sua produção nas costas, porque não havia um maquinário sequer para que a pessoa pudesse acertar a sua estrada e conseguir chegar de forma decente à sua lavoura. Então, gostaria muito de que o agricultor do município de Anchieta começasse a ser olhado com outros olhos, que as condições para o agricultor anchietense fossem distribuídas de forma igualitária, porque sabemos também que durante esses 3 anos, alguns poucos felizardos tiveram acesso a esses equipamentos aí por parte da Prefeitura Municipal. Não sei quais critérios foram usados para a distribuição desses equipamentos, dessas máquinas, mas certamente não foi o da necessidade, porque penso eu que o poder público tem que fazer primeiro pelo mais carente, pelo mais humilde, aquele que não tem condições de pagar por um serviço de máquina, aquele que não tem condições de pagar por um adubo, por um calcário, por uma assistência técnica. E quem tem condições, tira do bolso e faz. Mas e aquele pequeno? Isso não aconteceu no município de Anchieta. Agora, de um tempo para cá, como estamos nos aproximando de um período eleitoral, as coisas melhoraram. As estradas finalmente estão sendo refeitas. O homem do campo passou a ter um pouquinho mais de apoio, mas isso teria que ser feito de forma perene e constante. É uma categoria muito importante que contribui de forma aí
muito importante para a economia do município de Anchieta, merecia ser tratada com mais respeito, merecia ser tratada com mais carinho. Então fica a minha homenagem aqui para o homem do campo, que labuta no dia a dia, com seu suor, sujeito às intempéries, sujeito às incertezas da própria atividade, mas que continua guerreiro, de cabeça erguida, lutando para o melhor, para si, para a sua família, para a sua comunidade. Parabéns e vamos olhar com mais carinho para o homem do campo anchietense. Muito obrigado a todos, uma boa noite, fiquem com Deus. Obrigado, vereador Alexandre André Sade. E pela ordem, concedo a palavra ao vereador Beto Calimã. Senhor presidente, uma boa noite a meus colegas vereadores. Senhor presidente, eu vos faço uma pergunta para todos os vereadores presentes. O que é melhor, darmos o peixe ou as condições de pescar? Fica a reflexão para os senhores. Auxílios são bons, todos aplaudem, porém, empregos abertos pela prefeitura, através de obras, ninguém comenta. Eu não vejo, não ouço nenhum vereador comentar. Mas críticas inverídicas, projetos inverídicos, projetos que nós sabemos que não será aprovados pela essa Casa de Leis, porque são projetos de prerrogativa do Executivo, não de vereador, são projetos inconstitucionais, estão fazendo isso para jogar nós, vereadores, da base do governo, contra o povo, e o povo contra nós, com um projeto que não tem nenhuma sustentação jurídica. São projetos esses, eleitoreiros. Agora, eu estou aqui propondo um projeto para nós, vereadores, sabe qual? Um projeto para abaixarmos o nosso salário, para podermos beneficiar os cidadãos que estão necessitados. Aí eu concordo. Nós abaixamos os nossos salários, vamos mandar para o prefeito comprar cestas básicas, para o prefeito dar auxílios. Vamos ter a coragem de fazer isso. Vamos ter a capacidade de fazer isso. Cortar na própria carne. Essa é a minha proposta. E fica aí a proposta, a apreciação dos senhores. Certo? Agora, esquecemos que hoje Anchieta é um celeiro de obras? É. Obra em Iriri, na orla, creche em Iriri, obra na Praia Central de Anchieta, obra do mercado de peixe, construções de escolas, construção de mercado de peixe, estradas sendo abertas, e muito mais. Quando eu sempre cobrei do prefeito, do atual prefeito, como cobrava da gestão passada. Quando o prefeito faz algo que beneficia o povo, eu parabenizo mesmo e aplaudo, porque eu trabalho para o povo. É esse o meu compromisso. Não é compromisso tentando desqualificar nós, colegas vereadores, quando não votamos num projeto de auxílio emergencial, votamos numa dispensa de exercício, fizeram um vídeo para jogar para a galera que nós votamos contra, para poder denigrir a nossa imagem, botar o povo contra nós. Isso é sujo, isso é baixo. Não se deve fazer isso. Nós, vereadores, temos que ter postura, temos que ter moral, temos que ter dignidade. Todos sabem, né,
quando o prefeito atende, eu aplaudo mesmo. Não só daqueles que quanto pior, melhor. Não. Quanto melhor, melhor para os nossos cidadãos, melhor para o nosso povo. Senhor presidente, eu quero aqui, em curtas palavras, comunicar aos colegas vereadores, comunicar ao prefeito, comunicar à nossa Guarda Civil Municipal, à Polícia Militar, porque está insustentável ter hoje uma embarcação de pesca em nosso município. As embarcações estão sendo arrombadas, botijas de gás sendo roubadas, ranchos, equipamentos que servem para navegação estão sendo roubados. Cada dia chega um relato para mim que está sendo um barco arrombado, dando prejuízo, impossibilitando os proprietários de barcos, os pescadores irem para o mar. A tão sofrida categoria. Então, eu solicito ao prefeito, à Polícia Militar, à Guarda Civil, né, e a todos, que se faça um PB lá para poder coibir esses marginais. Muito obrigado, senhor presidente, uma boa noite a todos. Obrigado, vereador Neto, e obrigado também pela Vossa Excelência sempre estar falando das obras no município, né, que nós trouxemos junto com o prefeito. Realmente está gerando vários empregos isso daí. E, pela honra de concedo, a fala ao Giovanni Meneghel. Senhor presidente, colegas vereadores, todos que nos acompanham pela internet. Presidente, eu gostaria só de, nessa noite, fazer um pedido de informação, que após a minha explicação, se eu pudesse colocar em votação, e ele é direcionado ao secretário de administração, o Sebastião, para que ele possa explicar qual é a justificativa, qual é o motivo do município ainda não ter pago 3,8 de qualificação aos nossos servidores. O Sebastião esteve aqui em dezembro do ano passado, afirmou e foi categórico em dizer que estava previsto e estava no orçamento o pagamento da qualificação do 3,8. Quando foi voltado o orçamento, ele voltou a afirmar isso, de que ali estava previsto o pagamento 3,8 dos servidores efetivos. E aí a gente viu o servidor se movimentar, houve aí um movimento até no meio do sindicato, fazendo curso de qualificação, ofertando cursos. As pessoas, em sua grande maioria, tiveram que pagar cursos privados para poder se qualificar. E já se passaram alguns meses e até os dias de hoje o município ainda não pagou o 3,8 de qualificação dos nossos servidores. Se estava previsto no orçamento, tem um dinheiro previsto, a pergunta que me faço é, por que que ainda não pagou? Então, eu gostaria, senhor presidente, nessa noite, somente fazer esse pedido de informação ao secretário de administração, Sebastião, que ele pudesse explicar o porquê que ainda não foi pago o 3,8 de qualificação dos nossos servidores, haja vista que ele mesmo afirmou que estava previsto no orçamento. Eu gostaria que você pudesse colocar esse nosso pedido em votação e aí eu encerro assim as minhas palavras. Requerimento de informação ao secretário de administração, Sebastião Veiga, porque não foi pago 3,8 para o servidor. Requerimento. Senhores vereadores, favorável, permaneçam como se encontram. Aprovado, vereador Giovanni. Obrigado, presidente. E pela ordem, concedo a palavra ao vereador Renato Lourenço. Senhor presidente, colegas vereadores, quero cumprimentar aqui de uma vez quem nos acompanha aí pelo Facebook. Meu boa noite a todos vocês. Presidente, eu quero iniciar minha fala falando da nossa indicação que fizemos hoje para que o município antecipe o pagamento de precatórios oriundos de sentenças judiciais prevista para o ano de 2020. Nós sabemos, somos sabedores que o município tem aí uma lista, né, de juros que irão receber, né, e o município tem esse tempo até dezembro de 2020 para pagamento de precatórios, mas a nossa indicação ao prefeito é que com essa pandemia, esse momento em que a economia está desaquecida,
com a questão mesmo financeira das pessoas, muitas pessoas trabalharam na prefeitura, foram DTs da prefeitura, têm direito a receber o FGTS, muitos estão inscritos lá. Então, eu peço ao prefeito, peço ao Sebastião, peço à administração que a gente possa antecipar, então, esses precatórios já para agora, né? Não vamos aguardar até 2020, esse recurso já está para o orçamento, nós votamos o ano passado, um recurso carimbado, então que a gente possa, então, adiantar esse pagamento dos precatórios aí para a população que é credora no município de Anchieta. Também não poderia deixar de falar, gente, e acho que o dia de hoje é muito importante, especial para todos os agricultores, para mais de 1.600 pessoas que vivem da agricultura familiar no município de Anchieta. Nós temos aí mais de 90% das propriedades rurais do município de Anchieta são de base familiar, de agricultores e agricultoras familiares, e nós não podemos deixar passar esse momento em branco. Hoje a gente comemora o dia do agricultor, dia 25 foi o dia da agricultura familiar, o dia do agricultor familiar. Essa semana, então, comemoramos a agricultura familiar, esses homens e mulheres que trabalham, né, diariamente para colocar comida nas nossas mesas. E nós sabemos a importância que tem a agricultura. E nós também acompanhamos o município, a administração, nesses tempos, de dificuldade. Nós pegamos o município quebrando máquinas, sem praticamente sucateado. E nós viemos fazendo um trabalho de parceria com o executivo. E eu quero destacar aqui algumas parcerias. Nós fomos atrás para ajudar o homem do campo. Nós temos sim que celebrar esse dia. Passamos por momentos difíceis, mas devagar as coisas estão se encaixando. Eu quero então dizer que ainda quando o deputado Folheto estava na Câmara Federal como deputado, hoje é secretário de Agricultura, ele passou para a gente comprar um trator agrícola, e esse trator já está servindo, né, à Secretaria de Agricultura, aos agricultores. Nós também seguimos calçamento rural, né? Fomos com ele já na Secretaria de Agricultura e tem ruas e estradas no interior que estão sendo pavimentadas, né, com calçamento rural, que é um programa da Secretaria de Estado da Agricultura. Baixo Itaperonoma, Alto Pungal, né, algumas ruas que estão sendo calçadas. Nós também buscamos levar cursos de agroindústria e de turismo rural. Fizemos vários eventos junto no Instituto do Imigrante, junto com aquele grupo de agroindústria. Nós fomos também buscar, né, um problema sério na região do Vale do Corindiba, que é a torre de telefonia celular, né, que hoje a gente já tem uma parte do vale assistida, precisando orar ainda o sinal na região, mas fomos buscar também, hoje nós temos essa torre. Temos um pedido, e o prefeito também acatou, né, em colocar uma base da guarda rural no município de Anchieta. Nós temos uma base da guarda no meio rural para atender o meio rural do município de Anchieta. Nós criamos leis para o turismo rural, dizendo inclusive o que é turismo rural, como é que funciona, todos os seus objetivos. Essa lei também hoje está em prática. E também buscamos, junto com o Folheto, uma mini SEASA. Chegaram alguns equipamentos, faltam, acho que 2, 3 equipamentos, já chegou caminhão, já chegou balança, caixa, câmara fria, para a gente trabalhar com a associação, com a Probana, para que eles possam entregar produtos de qualidade na merenda escolar e aqui na nossa cidade. Então, nós temos hoje, sim, que celebrar, né, esse dia tão especial. Eu e os colegas, eu acho que é esse o nosso dever também, ir em busca de parceria para que a gente possa cada dia mais melhorar aí a agricultura. E ainda temos 2 tratores que está sendo licitado, o deputado Folheto também,
que dia 9 aconteceu a licitação e em breve esses tratores vão chegar também para incrementar essa frota que a gente tem aí na Secretaria de Agricultura. Então, as estradas estão, né, já melhor, já estão com o revisol e as coisas devagar acontecendo. Então, eu quero avisar o agricultor, dizer que eu tenho um diálogo permanente e dizer que nós caminhamos muito, mas ainda temos muito por caminhar, muito por ajudar, muita parceria para fazer. E eu, então, viva aos agricultores do município de Anchieta e às agricultoras do município de Anchieta. Muito obrigado, presidente. Boa noite a todos. Renato Lorenzini, pela honra de você dar a palavra, o vereador Richard Costa. Vereador Richard Costa. Opa, estou na mesma vibe do Alexandre, o microfone desligado. Desculpa, presidente. Boa noite, presidente, senhores vereadores, a todos que nos assistem na web. Meu boa noite. Quero começar mais uma vez as minhas palavras, parabenizando a todos os heróis que estão na linha de frente do enfrentamento da pandemia aqui no município de Anchieta. Meu muito obrigado em nome da população que vem sendo atendida. Que Deus possa abençoar vocês. Vou começar parabenizando a todos os motociclistas do nosso município, os irmãos dos Escorpiões de Praia, os irmãos da Amoa, os irmãos também da Twist Rider, né? O presidente dos Escorpiões de Praia, o nosso Wilson Canaã, coreano. Meu abraço fraternal a todos os irmãos, meu abraço fraternal a Francis Leibissa, presidente da Associação de Motociclistas de Anchieta, e meu abraço ao Galego, nosso presidente do Twist Rider, um motogrupo que tem divulgado Anchieta para os quatro cantos do nosso país. Muito obrigado aos senhores, para mim é com gratidão, porque sou um motociclista apaixonado pelo motociclismo, e dizer assim, o quão bom é fazer parte de uma família tão unida, tão especial, que são os motociclistas. Parabéns a todos vocês. Quero parabenizar também, né, todos os agricultores do nosso município, dizer assim, parabenizar o vereador Renato pelas conquistas, parabenizar o deputado Feoleto, que é muito importante a gente ressaltar a importância desses homens aqui para o município. Quero deixar aqui meus parabéns, meu agradecimento em nome dos agricultores do município a todas as conquistas do vereador junto com o deputado e dizer assim que nós conhecemos pouco da agricultura familiar de Anchieta, da agricultura de Anchieta, temos vários amigos, mas sabemos que é muito pouco dada a extensão do nosso território, mas nós mesmo assim buscamos desde o começo do nosso mandato. Haja vista a dificuldade que o município tinha em atender as comunidades, a melhoria da qualidade dos serviços prestados ao homem do campo. E uma das ações foi buscar junto ao deputado Eric Musso, dois tratores que estão hoje, já estão há 2 anos prestando serviço na agricultura familiar do município. E eu quero deixar meu agradecimento aqui ao presidente da Assembleia, deputado Eric Musso, pela a doação desses dois tratores, pelo o empenho atrás desses dois tratores, né, que tem sido de grande valia para o nosso município, para os agricultores do nosso município. Quero agradecer de uma forma muito especial também ao coronel Alexandre Quintino, que nós conseguimos junto a ele uma pá carregadeira, que também está prestando serviço aqui no município hoje, que está atendendo a demanda do homem do campo, e dizer para o homem do campo, né, que nós estamos entregando nosso mandato esse ano, não serei mais candidato a vereador desse município, mas vou continuar, porque os contatos não param, a buscar condições para que o homem do campo continue tendo o melhor, para fornecer o melhor, né, para facilitar o seu trabalho, para facilitar a sua vida. Então, assim, meus parabéns a cada pai, a cada mãe, a cada filho, a cada irmão que acorda cedo, né, que vai plantar, que vai colher, que vai irrigar. Que Deus possa estar abençoando vocês, né, que o trabalho de vocês possa ser cada vez mais próspero. E dizer que em parceria com o vereador Zé Maria, nós vamos tentar também
a mesma torre de telefonia, uma torre parecida com a do Vale do Conindiba, para Belo Horizonte, Guaimbê ali, então uma demanda do vereador, que também chegou a mim, e a gente está fazendo uma parceria para buscar isso junto. O coronel Alexandre Quintino já se prontificou, Zé Maria, de correr atrás conosco, para que nós consigamos essa torre o mais rápido possível, né? Então, assim, dizer para o homem do campo, nós entregamos algo, mas não estamos satisfeitos, nós queremos entregar muito mais. E mesmo não estando vereador, é uma luta que eu não vou deixar de travar em prol dos agricultores da nossa cidade. Muito obrigado a vocês por tudo que vocês representam para a Anchieta e que Deus abençoe a família de vocês. Boa noite a todos. Pela ordem, senhor presidente. Boa noite, José Maria. Gostaria de agradecer o empenho e a fala do vereador Richard aí, porque é uma demanda antiga das comunidades do interior. Como eu já falei, a gente conseguiu uma internet para a comunidade de Belo Horizonte em termos de 360 graus, aí, mas infelizmente o executivo ainda não devolveu esse pedido. Não sei se vai fazer isso esse ano ainda. Então, quer dizer, a gente não custa cercar de cuidado, dizer com os deputados, como o Richard acabou de falar aí, temos outras promessas também aí, mas é assim, obrigado pela preocupação daqueles vereadores que moram, mas não conhecem a realidade do campo, mas que vivem preocupados com o mundo do campo, porque sabem da importância que o mundo do campo, da importância que o pescador existe no município de Anchieta, assim, não só no município de Anchieta, mas na sociedade como um todo. Sem esses homens, a gente tem certeza que a gente não vai conseguir êxito, a gente não consegue alimento para nossas mesas. E eu agradeço, e ainda peço desculpa na minha fala, eu estiquei um pouco, não pude falar exatamente de fazer um agradecimento especial à agricultura, mas agradeço a oportunidade, o presidente está dando me falar aí, dizer assim, muito obrigado a você, agricultor, muito obrigado a você, pescador, muito obrigado àqueles que acordam de manhã cedo na esperança de produzir para nós brasileiros os nossos alimentos, as nossas condições de sobrevivência em cima dessa terra. Obrigado, presidente. Ok. Pela ordem, concedo a palavra ao vereador professor Robinho. Senhor presidente, senhores vereadores, eu também não posso deixar de mencionar e parabenizar o homem do campo. Mas hoje a nossa fala é direcionada em relação aos pescadores, que é uma luta aí constante aí do vereador Beto Calimã. E em relação aos pescadores, em 2017, chegou à controladoria do nosso município uma denúncia por meio da ouvidoria, e isso foi em julho de 2017. Posterior a este fato, essa denúncia, ela trata sobre as madeiras que foram destinadas, que são destinadas aos pescadores para manutenção dos barcos. E quando chegou essa denúncia na controladoria, foi expedido um relatório preliminar, e nesse relatório preliminar foi dado direito ao contraditório. E nesse relatório foi proposto o ressarcimento, porque lá viu-se que tinha dano ao erário. Então foi proposto um ressarcimento. E esse ressarcimento com as atualizações monetárias. Como não teve o ressarcimento, foi instaurada uma tomada de conta especial. E dentro dessa tomada de conta especial, eu quero parabenizar o nosso prefeito, porque na resposta dada pelo controle municipal, pela controladoria, o prefeito menciona lá, é mencionado o seguinte, abre aspas, diante do não ressarcimento, o excelentíssimo senhor prefeito instaurou a tomada de conta especial via decreto a 207 de 11 de junho de 2019. Fecha aspas. Então, eu parabenizo a atitude do prefeito de ter determinado, por meio de decreto, essa instauração de tomada de conta especial,
E lembrando que esse processo já se encontra no Tribunal de Contas, fazendo as devidas averiguações. Por isso, eu tanto parabenizo o prefeito municipal por este ato, quanto o controlador e sua equipe, porque fizeram um trabalho de apuração, um trabalho que demandou tempo de ouvir da direita ao contraditório e chegou-se ao resultado final. Vamos aguardar aí cenas dos próximos capítulos. E, senhor presidente, tendo em vista a situação que tem acontecido em nossa educação, diante da portaria número 15, datada de 13 de julho, essa portaria ela trata em relação ao trabalho não presencial, em nome da Comissão de Educação, convido e peço que o senhor coloque em votação, convido o secretário de Educação, Carlos Ricardo, para que na próxima reunião das comissões, às 16 horas, na próxima terça-feira, no dia 4 de agosto, para que ele possa participar conosco de uma sessão virtual, para que ele possa esclarecer alguns pontos, porque nós estamos sendo cobrados pela comunidade escolar. E o assunto a ser tratado é essa portaria. Então, por isso, senhor presidente, eu preciso que o senhor coloque em votação esse convite e que a casa disponibilize o link para que o secretário participe dessa reunião. Muito obrigado, senhor presidente. Vereador Robin, você está pedindo para mim poder estar convocando o secretário de Educação, é isso? Não, senhor presidente, é convite. Um convite para que ele possa participar da sessão à tarde, a sessão da comissão. Excelência, é que eu não sou o presidente da comissão. Eu vou passar por cima do Zé, tá entendendo? Então, eu tenho que pedir o Zé se eu posso convidar. Tá entendendo? Porque o senhor para que aprove o ato, porque aprovando o ato, depois a gente passa para o presidente, para que o presidente possa estar expedindo, porque é uma situação... Primeiramente eu tenho que perguntar ao Zé. O Zé, se permitir, eu vou estar convidando. Mas o presidente... Esteja à vontade. Ok, obrigado. Não tem problema. Então, já que ele autorizou, Vossa Excelência, professor Robinho, eu convido o presidente da educação que possa vir visitar, né, ser convidado por gente, pelo nós, para participar. E eu vou pedir à nossa assessoria que passe o link para ele ser convidado e estar participando da próxima sessão das comissões. Tá legal? Muito obrigado, senhor presidente. Ok. Pela ordem, conceda a palavra ao vereador Serginho de Jesus. Declino a palavra, senhor presidente. Obrigado, vereador. Pela ordem, conceda a palavra ao mais jovem vereador Tássio Brunori. Opa, obrigado pela saudação, presidente. Quero cumprimentá-lo e assim cumprimentar a todos os colegas vereadores, aqueles que nos acompanham aí pelo Facebook, pela internet. Uma boa noite a todos, que Deus possa abençoar a cada um de nós. Antes de abordar o tema para o qual, de fato, eu ia falar nesta noite, o vereador Zé Maria dedicou parte do tempo dele mencionando meu nome, e eu respeitei, né, para não comprometer o tempo do vereador, e até para que também eu pudesse ouvir a integralidade, porque confesso que em alguns momentos fiquei sem entender o porquê daquela, de tanto, né, citar o meu nome ali. Então, para ficar claro, eu vou contextualizar algumas coisas aí com relação a essa questão que o vereador está apontando, que é a recuperação das estradas ali de Goembê e Belo Horizonte, Santa Luzia de Monteiro, e também esse trecho ali que liga, então, essas comunidades a Guarapari, na S-060, ali próximo à minha IP. Eu circulo por todo o município, né, inclusive tenho feito disso uma característica do meu mandato, né,
não sou vereador de um bairro específico ou de uma classe específica, né, tenho buscado contribuir de uma forma geral para toda a cidade, para todo o interior, né, para todas as classes, enfim, um mandato que se preza aí de uma participação e a gente, então, canalizar essas demandas por meio daquilo que o nosso mandato permite. Dentre tantas solicitações, uma delas, então, que surgiu por meio de visitas e outras ferramentas, foi esse trecho ali que liga essas três comunidades ao município de Guarapari. Inclusive, foi citado, não entrei em detalhes, sobre não somente o vereador Zé Maria, tá, Zé Maria? Outros atores também que passaram por ali, se comprometeram em resolver o problema, mas até o momento não tinha chegado lá, então, a solução para esse problema. E eu me comprometi, então, a, dentro daquilo que eu posso fazer, buscar, então, uma solução. Por coincidência, está iniciando, neste momento, iniciou ontem lá em Guembê, a recuperação das estradas em Guembê, que, na verdade, o vereador Zé Maria, inclusive, participou com a gente na reunião lá no gabinete do prefeito, e que a primeira comunidade que receberia o Revisol, quando chegou, seria Santa Luzia, Guembê e Belo Horizonte. Na verdade, isso não aconteceu, né, Zé? Por motivos de outras necessidades que foram surgindo, então outras comunidades acabaram sendo atendidas antes, né? O Revisol chegou aí no município, se eu não estiver enganado, aí desde janeiro, que começou esse trabalho mais intenso, né, do município com o Revisol aí. E não foi atendido, então, aquilo que nós acordamos nessa reunião, que estavam lideranças ali de Guembê, Santa Luzia e BH, de que a primeira comunidade seria, as primeiras comunidades seriam essas três comunidades. Tudo bem, mas chegou, então, agora o momento dessas comunidades serem atendidas. A demanda é a mesma, são diversos aqueles que querem, inclusive, ajudar, né, sem dúvida, e que vão a caminhos para ajudar, não tô aqui para questionar isso, pelo contrário, e o que vai ser atendido, o vereador, inclusive, já até mencionou vários pontos aí, né, sobretudo a Rota do Leite e outros. Com relação a esse trajeto, a esse trecho que vai ligando ali o finalzinho do asfalto ali de Guembê e BH para Guarapari, inclusive, pelo menos pelo que me consta, não está resolvido. A gente está buscando ainda um posicionamento concreto daquilo que será feito, tanto que no meu vídeo eu falo que nós estamos articulando. Eu não disse que será feito, eu disse que estamos articulando. Como foi? Chamou, vereador? Chamou, presidente? Não, pode continuar, vereador. Não? Então, assim, na verdade, inclusive eu não disse lá que está resolvido, pelo contrário. E o sofrimento ali ele é muito grande. No momento que eu fui acionado, dias de chuva, dependendo da intensidade da chuva, seu microfone caiu, Tássio. Vereador Tássio Brunoro. Não, estava desligado aqui, ó. E aí eu não sei aonde que eu parei aí, né? Tá chuva, isso. Então, os moradores têm que fazer um longo trajeto ali, andando, para se locomover aos seus locais de trabalho, locais de escola e vários outros locais, e por um trecho que, na verdade, nem é tão grande, né? Então, nós estamos nessa busca. Inclusive, fiz um compromisso de que, se não for pelo município, por um outro caminho será feito. Inclusive, a gente está em outras tratativas para encontrar ali um parceiro que possa resolver esse problema, embora eu acredito que o município irá, neste momento, principalmente porque está com uma base muito próxima ali, né, está lá ali perto do antigo Bar do Juca. Então, eu acredito que será resolvido, mas eu ainda não tenho essa resposta concreta por parte da secretaria, certo? Então, só essa contextualização aí, que eu não entendi se o vereador está aí resignado aí com a minha atuação, o que que é, e inclusive, vereador, estou à disposição para a gente
esclarecer quaisquer coisas, entendeu? A gente está para somar para a comunidade, tá certo? Obrigado, vereador. Tá no meu tempo, presidente. E pela ordem concedo a palavra, vereadora Terezinha Mesado. Acabou, Tássio. Então, na próxima sessão, eu falo. Mas eu tô ligado no que você viu, da noite. Você sabe que eu tô ligado. Pela ordem, seu presidente. Tá bom, obrigado. Pela ordem, seu presidente. Pois não, vereador. É, o vereador Tássio falou aí, eu gostaria de lembrar ele, que eu sou um vereador que atua desde que comecei meu mandato, e assim, segundo ele, também atua. É, mas, infelizmente, tem alguns vereadores que não pensam, né, que lá na frente vão precisar do outro. Eu, todas as vezes que eu pude, tive a oportunidade de convidar meus parceiros para fazer parte de algum projeto que interesse à comunidade, e a Cília deixou bem claro, nós tivemos no gabinete do prefeito, com o prefeito, com o secretário Léo, e ele garantiu a execução do serviço no primeiro trabalho em Riversol, e isso não foi cumprido. É uma realidade que ele colocou aí. Mas, felizmente, agora está se fazendo. Então, também existe um comprometimento do secretário Léo em reunião na comunidade de Coimbi, com mais de 100 pessoas, inclusive com a presença do vereador Tasso, com a presença do secretário de Guarapari, com a presença do vereador Zé Preto de Guarapari, na divisão de serviço das duas comunidades, das duas cidades, que se faria esse serviço do trecho do asfalto de onde termina a entrada de Coimbi, a rodovia do Sol, a aplicação de Revisol, e nas estradas vicinais da nossa comunidade. Então, gostaria de lembrar o vereador Tasso que existe um comprometimento do prefeito com as duas comunidades. Belo Horizonte e Guembê, infelizmente, na época, Santa Luzia de Monteiro não se fazia presente, mas lá tinha dois vereadores representando essa comunidade e foi feita essa garantia que se faria esse serviço. Então, se o executivo não honrar, só estou terminando, senhor presidente, se o executivo não honrar com esse serviço do trecho da entrada de Guembê até a Rodovia do Sol, isso não é um problema nem meu nem seu, Tasso, mas sim do executivo, de ter dado a garantia a duas comunidades que faria. E eu tenho certeza que todas as vezes que Léo tem tomado a frente de algumas reuniões, ele tem cumprido com aquilo que ele promete em reunião. Eu tenho certeza que ele vai honrar com esse compromisso de fazer esse serviço da entrada de Guembê até a Rua do Sol e fazer as estradas de sinais do nosso município. Obrigado, presidente. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, quem tem mais alguma? Terezinha Mesado. Declina a palavra. Ok, vereadora. Pela ordem, presidente. Fala, Beto. Eu queria fazer um requerimento verbal, senhor presidente. Aguarda um momento, que a gente vai fazer tudo junto, tá bom? Então, já ok, vamos senhor presidente. Obrigado. Não tendo mais vereadores inscrito para poder fazer o seu pronunciamento, a gente vai fazer o requerimento verbal de José Maria e o de Beto Calimã. José Maria, seu requerimento. José Maria. Seu requerimento, José Maria. Eu vou deixar, senhor presidente, o meu requerimento para fazer registrado. Na terça-feira ele será apresentado. Beleza? Ok, obrigado, vereador. Beto Calimã. Seu requerimento. Senhor presidente, eu quero fazer um requerimento ao MEPS, Hospital do MEPS, que, através desse vereador, nós solicitamos uma emenda parlamentar de R$362 mil da deputada Norma Yubi. E ela já mandou esse recurso para o Hospital do MEPS. Desde o início do ano, se não me engano. Em junho. Né? E esse recurso já está em caixa do MEPS.
para aquisição de um raio-x, um aparelho de raio-x, aquisição de uma mamografia e dois carrinhos para equipamentos cirúrgicos. Ora, até agora o MEPS não se manifestou para poder apresentar esses equipamentos ao público. Porque as mães, as mulheres de nosso município estão se deslocando para municípios vizinhos, até mesmo para a Grande Vitória, para fazer mamografia em outros locais. Né? Então, eu solicito, né, em caráter de urgência, que a direção do MEPS envie para, não só para mim, vereador, para nós, todos os vereadores, nota fiscal se comprou desses equipamentos, né, e as fotos desses equipamentos. Porque não é justo chegar num recurso e ninguém se movimentar para adquirir esse material. Okay, muito obrigado, senhor presidente. Coloque em votação, senhor presidente. Requerimento verbal ao MEPS. A emenda. Postulado, MEPS. Deputada federal Norma Hugues, de R$362 mil, para compra de raio-x, mamografia e dois carrinhos para ajudar para aparelho cirúrgico, pedindo explicação sobre esse valor ou a compra. Anexo, poderia estar mandando foto e os documentos assim por diante. Nota fiscal, senhor presidente. Como se encontra? Aprovado, vereador Beto Caliban. Obrigado, senhor presidente. Solicito o secretário que faça chamada dos senhores vereadores. Vereador Robinho. Vereadora Terezinha. Presente. Vereador Renato Lorenzini. Presente. Vereador Alexandre Assad. Presente. Vereador Jardim. Presente. Vereador Tasso Ernesto do Nório. Presente, meu secretário. Vereador Serginho. Presente. Vereador José Maria. Eu sei. Vereador Ricardo Costa. Presente, velho. De novo. Presente. É porque eu gosto muito de duas vezes a chamada para você. Vereador Giovanni Meneghelli. Presente. Vereador Cleber Pombo. Presente, velho. Vereador Beto Calimão, presente. Estou presente. Pois não, vereador Robinho. Já falei, professor Robinho. Então tá, professor Robinho. Solicito a secretária que faça a leitura do material constante da ordem do dia. Em votação, encontra-se o projeto de lei número 45/2020, que dispõe sobre as diretrizes para a elaboração da lei orçamentária de 2021 e da outras providências. O projeto é de autoria do Poder Executivo, mais preciso dos pareceres da Comissão de Justiça e da Comissão de Finanças e Orçamento. Ok, Aninha. Solicito parecer da Comissão de Legislação, Justiça e Redação Final. Relator Beto Calimã, como vota? Favorável, senhor presidente. Como vota o presidente José Maria Brandão? Senhor presidente, só gostaria de lembrar, foi fazer uma... falar um assunto, porque cortou aqui, eu não sei do que se trata. O parecer da Comissão de Legislação e Justiça e Redação sobre a PL 45, que dispõe sobre a diretriz e elaboração da lei orçamentária para 2021. Tem outra providência? Pela aprovação, senhor presidente. Alexandre Assad. Favorável. Favorável. Ok, obrigado.
Aprovado pela Comissão de Legislação, Justiça e Redação Final. E agora eu solicito o parecer da Comissão de Finanças e Orçamento. Relator, Giovanni Meneghelli. Pela aprovação, presidente. Como voto, presidente Beto Calimã. Favorável, senhor presidente. Como voto, professor Robinho. Favorável, senhor presidente. Em votação. Foram aprovados na Comissão de Legislação e Justiça e Redação Final e de Comissão de Finanças e Orçamento também favorável. Aprovado, todos dois. E agora vai passar em votação. Como voto, vereador Renato Lorenzini. Antes de proferir meu voto, só para lembrar as pessoas que estão nos assistindo, nós estamos votando a lei de diretrizes orçamentárias, que é bases, né, para fazer o orçamento do ano de 2021. Então, conforme encaminhado pelo nosso executivo, pelo nosso prefeito, eu sou favorável ao projeto. Como voto, vereador professor Robinho. Senhor presidente, eu voto favorável. Como voto, vereador Giovanni Meneghelli. Voto favorável, presidente. Como vota o vereador Beto Calimã. Favorável, senhor presidente. Como voto o vereador Alexandre Sade. Favorável. Como vota a vereadora mais bonita de Anchieta, Terezinha Mesada. Favorável. Favorável. Como o vereador mais jovem de Anchieta, Tássio Brunoro. Obrigado, presidente. Favorável. Como voto de Jesus. Só ele tem o Jesus. Serginho Jesus. Favorável, senhor presidente. Como voto o vereador Richard Costa. Favorável, presidente. Projeto de lei número 45, que dispõe sobre diretrizes de elaboração da lei. Senhor presidente. Aprovado com 10 votos favoráveis. Pela ordem, senhor presidente. Pois não, vereador. Eu não declinei meu voto ainda, não. Não? Alô? Como voto, vereador José Maria Brandão? Pela aprovação. 10 votos favoráveis. Obrigado, Zé. Desculpa, porque... E eu já confiava tanto no seu voto que já passei direto. E, gente, muito obrigado a todos. E como a gente está sempre terminando as nossas reuniões com uma oração, eu ia pedir um amigo nosso que poderia estar fazendo uma oração dessa. Eu gostaria que o Richard Costa, se ele pudesse fazer essa oração hoje, porque semana passada foi outro colega nosso, o Richard, e na próxima será outro colega nosso. Se ele puder, senão eu passo para outro. Vereador Richard, poderia fazer essa oração para a gente? Vamos lá. Senhor, nós queremos te agradecer por essa sessão ordinária, Pai, do dia de hoje. Nós queremos te agradecer pela vida de cada vereador aqui, de cada colaborador ali da Câmara dos Vereadores, que faz com que essa sessão aconteça. Cada pessoa que for nos acompanhar depois, ó Pai, nos ouvir depois, nós queremos te agradecer pela vida dessa pessoa e declarar que Anchieta é do Senhor Jesus, que o Senhor Jesus é quem governa Anchieta, nós somos só colaboradores, homens e mulheres escolhidos por ti para estarmos à frente desse trabalho, mas que nós tenhamos a grandeza e a sabedoria, Pai, de te ouvir, de fazer aquilo que é justo, de fazer aquilo que é correto. Nós abençoamos todas as famílias de Anchieta, em especial, Pai, as famílias que estão enlutadas, em especial as famílias que estão com seus entes doentes, acamados, e pedimos, ó Pai,
ser misericordioso mais uma vez para conosco, Pai, e cura essa terra, cura essas famílias, Pai, cura a nossa gente, e nos dê, Pai, um resto de semana em paz, ó Pai, uma semana cheia de vitórias, uma semana, Senhor, que o Senhor possa, assim, abrir as portas, ó Pai, da cura para esse vírus, da cura para outras doenças, ó Pai, e assim, da vitória para cada batalha que cada cidadão chietense estiver enfrentando. É o que eu te peço em nome de Jesus. Amém, Senhor. Muito obrigado, vereador Richard Costa. Eu não tenho mais nada a tratar, declaro encerrada a presente sessão e convido a todos para uma próxima. Boa noite a todos, que o nosso Senhor Jesus Cristo nos abençoe cada dia mais. Nosso município precisa, a gente está com muitas pessoas acamadas, doentes, e que a gente ore por elas quando a gente chegar em casa. Uma boa noite a todos. Boa noite. Thank you.